Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vocês estão lembrados dessa tela aqui? Pois é, quem não passou por isso aqui alguma vez ao tentar baixar um arquivo no Mega? Pois é, né? Essa é a grande, temível tela quando você vai baixar algo e dá como limitado. Hoje eu vou ensinar para vocês aqui um tutorial rapidinho de como burlar isso. Você vai pegar o link do seu arquivo do Mega, é claro. Vamos copiar aqui como exemplo. Vocês vão entrar nesse site aqui que eu vou deixar para vocês, que é o megadebit.com. Vou deixar na descrição do vídeo. Vocês vão entrar nele. Ao entrar, vocês vão poder selecionar aqui nessa parte aqui, olha, aqui em branco que está escrito exemplo, você vai colar o link que você copiou. Ao colar o arquivo, ao colar o link, você vai marcar aqui essa caixinha aqui dizendo que você não é um robô. Depois você vai clicar aqui em download. Feito isso, ele vai estar conectando ao servidor do Mega e gerando o arquivo para você. Veja que tem uma barra aqui que é 100%. Ao chegar a 100%, ele vai dar esse link aqui embaixo que está download, isso aqui, olha. Você clicando aqui, ele vai abrir outra aba. Lembrando que quanto o arquivo for maior, mais demorado ele vai preencher essa barra de 100%. A gente espera carregar. Aqui você vai marcar de novo, não sou um robô. Agora você vai clicar aqui em continuar. Veja bem que ele vai abrir uma aba que não tem nada a ver. Essa aqui é uma propaganda. Continua aqui com o próprio site. Clica de novo em continuar. Agora sim, ele abriu uma nova janela. A gente tem que esperar esses 5 segundos acabarem. Pronto, aqui vai aparecer Get Link. A gente clica uma vez, ele vai abrir outra propaganda, você pode fechar essa janela e automaticamente pode ver que ele gerou já o meu arquivo. Como eu tenho o IDM instalado no meu computador, que é o meu gerenciador de download, ele já capturou o link do arquivo e automaticamente ele vai fazer o download aqui, olha. Eu posso iniciar o download. Pronto, tá aqui ele, olha. Já foi baixado, completou tudo direitinho. Vocês podem fazer isso com qualquer tipo de arquivo, desde que seja do Mega. Essa é a melhor maneira que eu achei para poder fazer download pelo Mega sem ter o problema de limitação de dados. Eu uso também o Mega Download, mas de vez em quando ele também dá problema no Mega. Então esse método aqui foi o único que para mim serviu 100% e até o momento não deu nenhum tipo de problema. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Uma dica bem rapidinho, mas que é bem valiosa. Valeu e até a próxima.